E aí, como é que foi nessa viagem? Bom dia, primeiramente. Bom dia. Bom dia. Boa tarde, boa noite. Não sei que hora vocês vão estar assistindo isso. Bom dia pra nós, né? Nós acabamos de acordar. Quer dizer, nós já tomamos um café já, né? Já acordamos faz tempo. Faz tempo. Já tomamos café, agora a gente tá se arrumando pra sair. Ontem chegamos e não conseguimos nem respirar, né? Quase. A gente chegou, deu problema na casa, o código não abria a porta, a gente não conseguia falar com ninguém, pensando no desespero. Outra vez, quem acompanhou os voos antigos, esse dia tinha acontecido. Só que no caso não foi resolvido no mesmo dia, porque a gente teve que dormir num hotel, e daí depois, no outro dia, a gente voltou, né? E tu tava junto, lembra? Tá. E agora, graças a Deus, a gente conseguiu o contato depois de 3 tentativas. Depois de ir lá na portaria falar com o moço não podia fazer nada. Aí liguei de novo, alguém atendeu e nos ajudou. E agora estamos aqui, felizes, né? Hoje vamos para o nosso primeiro dia de compras. E agora eu tô me arrumando pra gente sair. Para o nosso primeiro dia de compras. E vocês vão acompanhar tudinho com a gente, né? Isso mesmo. E agora a gente tá terminando de arrumar aqui. A gente é um cara, um cara que já tá pronto. Não precisa de maquiagem. A gente vai pro The Loop e The Crossing. Daí vocês passam na Best Buy pra colocar a câmera assim. Que o Alisson está. Está. Como é que fala? Nervoso. Por quê? Tá Não nervoso? sei. Não sei o que é que você fala. Não quero dizer que tu tá coisado pra levar essa câmera e eu vou levar outra câmera. Ah, encarregado. Isso, essa Ah, palavra. encarregado. Muito bem. Carregado de levar essa câmera e eu vou levar Vou outra lavar câmera. essa câmera e tu lava a outra. Como é que eu vou passar isso aqui se eu não tenho pincel? Com a mão? Não dá. Eu não quis trazer pincel. Agora vou terminar de me arrumar e depois a gente mostra pra Como vai ser o nosso dia? vocês. A gente vai tentar mostrar coisas mais interessantes. Não vamos fazer aquele vlog mostrando tudo. Pode ser que hoje a gente não mostre muita coisa, porque a gente também tem que comprar muita coisa, né? Mas a gente vai fazer o possível. Como é que eu vou tirar isso aqui também com o meu pincel? Ai, Francesca, pensa uma coisa muito, né? Vai sim, ninguém vai perceber nada. Não é? Olha aqui. Oi, tudo bom? Então a gente vai mostrar pra vocês daí algumas coisas. Ah, vocês vão ver aí. Não vou falar o que a gente vai mostrar, porque eu não sei o que a gente vai mostrar. Mas aí vocês vão vendo aí. Tá bom? Então, tchauzinho. Vamos para as compras. Tchau. Partiu. Aqui com esse neném que vai apresentar o carro para vocês. Dele, tem os detalhezinhos de madeira dele também, ó. Ele é todo elétrico. Todo cheio dos. Mostra ele sentando no carro para mostrar Cheio que ele das vai para tecnologias. frente. Aqui na chave tem para abrir o porta-mala, ligar o motor e fechar e abrir. Depois ele fala melhor para vocês sobre valores e tal, né? Até o cara lá ficou sem acreditar no valor que a gente pagou. Aqui? Foi baita barbada. A hora que você liga ele. Depois de você ajustar o banco, né, ele sempre vai ficar na mesma configuração. Então, quando tu ligar o carro, ele vai para a configuração que tu deixou. Ele vem para trás para ficar melhor para te sair depois. Vou mostrar ele por dentro. Aqui, painelzão. Ah, é o detalhe dele. É que normalmente os carros aqui eles vêm com a marcha com o coisinha, liguei sem querer. Ele vem com a marcha para te engatar aqui, né? É, daí tem o P, o D, né? A partir automático normal. E ele não, ele é os botões que tem aqui do lado. Ali. Ele é bem espaçoso atrás também. Deixa eu ver se eu mostro para vocês o atrás.
Um espaço bem grande atrás. Botãozinho automático para fechar a porta. E é isso. Hello! Estamos indo agora no The Loop na Best Buy. Eu vou comprar minha câmera. E o carro, a gente vai ficar só com ele até amanhã, né? A gente pegou ele por 2 dias. Depois a gente vai andar. Na verdade, a gente pegou ele por 2 dias, por quê? Porque o irmão da Fran, o cunhado, ele pegou uma Suburban. Uma Suburban, que pra quem não ia... conhece, é um carro muito grande. Cabe 7 pessoas e mais 4, 5 malas. Só que a gente achou que não ia caber todas as malas. Então a gente pegou um carro a mais, só pra trazer as malas do aeroporto e dar mais uma voltinha, que nem a gente vai fazer agora. E daí depois, a intenção é pegar depois só no outro dia, que precisar levar as malas embora para o aeroporto, porque é mais barato pegar um carro do que pagar uma van para levar, entendeu? Aí a gente pegou, no caso, se a gente pensasse, não teria necessidade, né? Que a gente pegou em março o carro. Se a gente tivesse pegado agora nessa última semana, a gente não teria pegado, né? Porque... A gente trouxe só 3 malas. Eu, cada um, né? Tipo, eu trouxe uma, a mãe trouxe uma e o Alex trouxe uma, mais 2 malas de mão. E o meu irmão acho que trouxe uma mala cada um também. Então foi 4 malas, mais as malinhas de mão. Mas, né, depois a gente vai ver. Aí o Alisson já mostrou o carro aí pra vocês, né? É, a gente pegou da categoria da Velar. Ele queria Velar, na verdade, só que não tinha. E a gente pegou esse aqui. Mas tá tudo certo, tá tudo ótimo, né? Maravilhoso. Super confortável esse carro. E agora a gente tá indo lá no The Loop e a gente vai mostrando pra vocês. Um outro carro que eu esqueci, um outro detalhe que eu esqueci de mostrar. Mostrar não. Na verdade, esqueci de falar pra vocês, é que ele tem um aquecimento e também o ar-condicionado funciona nos bancos. Então a gente tá encostado aqui, o ar tá saindo um ventinho gelado assim nas costas. É. Super tecnológico o carro. Depois a gente fala mais detalhes sobre ele pra vocês, com mais calma, né? Que agora nós estamos no trajeto aqui. E daí a gente vai mostrando pra vocês, então, o nosso dia de hoje. Minha câmera. E aí, quem tá de câmera nova? Eu. Olha o tamanico. Olha só. É menor que a minha mão. Minha mão já é pequena e ela é menor que a minha mão ainda. Agora só falta você só aprender, né, a mexer, né? É, isso aí. Rapidinho nós aprendemos. Eu olhei bastante vídeo. Então eu tenho que saber, né? Que manjar dos negócios. Para não. Agora pra onde que nós vamos? Oh, ai, não bateu a cabeça de preferência. Né? Vamos pro The Loop, que é aqui na frente. A gente tava aqui na Best Buy. E aí na frente ali tem o The Loop. E nós vamos pra lá agora fazer compras! Mais compras. É, porque aqui já foi quase tudo meus dólares. Tô chorando já. Cheio das compras. Ai, minha cabeça. Vamos lá então? Minha cabeça.
Ah, certo. Vamos ver quanto tá. R$79,00. É da mesma marca que ela da minha outra. Aqui da minha marinha de mão. Vou ter que comprar uma outra marinha de mão. Mas essa não tem pra não. Né? 22, de 34 a 22. Só usar assim, ó. Tá legal, né? Uhum. Vou levar. Show de bola. Vocês estão vendo, esse carrinho tá vazio por enquanto, né? Tá muito bagunçado, gente. Tá pensando só na área de roupa. Não de nada, olha. Tá todo misturado. Parece que não estão mostrando nada hoje, porque tá difícil. Ó, $16. Esse é o que tá vazio aqui. Pietro, para de passar aí, Pietro. Essa criança não para quieta, gente. Mas eu acho que a gente pediu mesmo. Tem mãozinha. É, se fude Alfredo. É com o Vieira, camarão e o Fettuccine Alfredo. Fettuccine, acho que é esse, né? Alfredo. Bom apetite. Hello, estamos aqui indo pro The Crosslands agora. Começou a chover. O pessoal comprou chip e eles estavam com uma promoção bem legal, que era 4 chips com 10 GB de internet por 15 dias, né? É. Ela fica se mexendo por $100, os 4 no caso saiu 27 e 30 cada um com a taxa. Turn right now. Agora a gente veio aqui no The Crosslands, estávamos no The Loop. A gente almoçou no Olive Garden, eu mostrei um pouquinho lá pra vocês. A gente tá meio perdido ainda no dia de hoje porque. Vou pro lado, amiga. In 1/10 of a mile, turn right. A gente tá meio perdido ainda no dia de hoje porque estamos nos habituando e estamos um pouco cansados. E a câmera, agora que eu consegui ligar ela, pra gente. Pra mim conseguir gravar. Porque o Wallace tá ficando com a outra e aí eu vou ficar com essa aqui pra gravar pra vocês. Então eu, até eu entrar. Um tranco com ela aqui, você. Manda uma mensagem, manda aí, pergunta se ele vai na Marchas primeiro. Na Marchas, pode ser. É. Até eu entender bem como é que ela funciona, né? Vai demorar um pouquinho, mas a gente chega lá. Ô, grava. Ô, para de se mexer. Aí agora a gente vai ali na Marchas, aqui nas The Crosslands. E aí eu vou ver se eu consigo mostrar alguma coisa aí pra vocês. Combinado? Conta aí, tá lindo, né? Achamos muita coisa, né? É que a gente chegou no horário que. Bom. Não tava quase fechando, né? Mas. Final de semana. E. 6 horas da tarde. Óbvio que a gente ia pegar o negócio todo bagunçado, né?
Vamos fazer o quê? Mostra alguma coisa aí pra nós. Uma coisa interessante. Legal essa. Ele? American Eagle. Ah, ele sol. E a tela tá... Vai um pouquinho pra trás. Tá Vai doidinho. Uma camiseta American Eagle, R$7,99. R$8. Uma camiseta que aí no Brasil tu paga R$120, R$100. Da Tommy, mostra da Tommy aquela que tu achou. Aqui. Tommy. $14. Se ele achar mais alguma coisa que legal, ele mostra pra vocês aí. E aí, achamos muitas coisas. Só o que o Alex comprou foi um perfume e eu comprei uma calça de pijama e uma camiseta. E agora a gente vai aonde? Agora nós vamos... Não sei onde é que nós estamos. Walmart. É. Daí lá acho que a gente consegue mostrar mais coisa pra vocês, né? Porque aqui tava bagunçado, Jesus amado. Mas também, né? A gente não pode reclamar. No final do dia não tem nem o que... Tem o que... Não. Né? Ainda achamos alguma coisa? É. Depois lá no Walmart a gente mostra alguma coisa pra vocês. Então alguma coisa mostra as coisas pra vocês. Acabados, derrotados, meu Deus do céu, a pessoa tá com dor nas costas ainda, né? Não sei como é que eu sobrevivi ao dia de hoje. Ah, a gente tá muito cansado, não consigo mostrar muita coisa pra vocês, mas amanhã provavelmente vamos estar... Oh, meu Deus, ó, como ela tá. Provavelmente vamos estar mais descansados, daí amanhã tem Malte Millennia, Nordstrom Rack, mais? E talvez a gente vá no... Ah, no mall ali que tem Ross. E vamos no Disney Springs. E temos jantar no Planet Hollywood marcado. Então é isso. Agora nós vamos comer aqui, descansar. Depois a gente mostra mais alguma coisa pra vocês. Eu acho, no dia de hoje. Vou mostrar ou não vou mostrar? Sim? No dia de hoje? Não, encerramos por hoje. Encerramos por hoje, então. Até amanhã. Nos acompanhem nas redes sociais. Que hoje quase não conseguimos postar porque eu não sei o que aconteceu com a minha internet, né? Mas ok, acho que era onde a gente tava, que a rede não tava muito boa e não tava indo nada. Isso. Mas amanhã esperamos que as coisas melhorem. E até amanhã. Tchau.